O Flutter é nativo ou híbrido? Olha, segundo a documentação do Flutter, o Flutter tem uma compilação nativa. Isso é um pouco diferente de dizer que ele é nativo, como, por exemplo, os specific platforms. Estou falando do Kotlin para o Android, do Swift para o iOS, obviamente o Flutter não é assim. Mas a sua compilação, ela fica mais baixo nível, ela fica mais próximo da máquina. E ela pode escolher depender ou não depender das bibliotecas nativas. Por exemplo, o Flutter pode acessar diretamente a biblioteca JNI sem depender de nada do framework do Android. Portanto, não acredito que seja nativo ou híbrido e sim cross-platform. Dê uma busca nesse termo de híbrido versus cross-platform versus nativo que você vai entender melhor, tá bom? Beijo.